A 1.16 finalmente foi lançada, e com ela nós tivemos várias novidades, principalmente aqui no Nether, como esse bioma que a gente está vendo aqui na frente. Mas uma das maiores novidades foi a adição de um novo tipo de minério no Minecraft, chamado de Netherito, ou aqui você está vendo a espada de Netherito, tá? Bom. Para você que tá chegando agora, eu vou explicar basicamente por que, que você deveria se importar, por que, que você deveria pegar as suas coisas. Inclusive, eu fiz um vídeo aqui já no YouTube falando tudo que você tem que é, preparar para vir explorar o Nether e ele vai aparecer aqui agora. Inclusive, recomendo que você vá lá ver ele. Mas, enfim. O Netherito é o novo diamante do Minecraft. Sabe quando você começa o jogo e você quer pegar a picareta, quer pegar os itens de diamante logo? Então, o Netherito é um minério mais forte e mais resistente do que o diamante, tá? É importante ressaltar que não é tão eficiente quanto o ouro, mas a gente sabe que as ferramentas de ouro são as mais eficientes, mas elas duram muito pouco, e o Netherito, ele tem uma resistência muito superior, uma durabilidade muito superior ao diamante, além de status melhores, né? Então a espada tira mais dano, a, o capacete, o peitoral, enfim, a armadura te protege mais. Então realmente você vai querer correr atrás desse novo minério e de todas as armaduras e ferramentas que você pode fazer beleza e antes de continuar esse vídeo eu gostaria muito de agradecer ao goiaba o Felipe Oliveira e o Vinícius Menezes que são os três novos membros ferro desse canal muito obrigado por acreditar nessa comunidade por fazer parte dessa comunidade também eu espero que vocês se encontrem aqui porque tá muito mas muito bacana nosso discord está bombando o servidor também e juntos vamos construir coisas incríveis ainda para essa comunidade vamos que vamos para você conseguir o nederito, você vai precisar de minerar os detritos ancestrais. Quando você conseguir ele, você vai vir aqui em uma fornalha normal ou a própria fornalha potente e vai gerar a sucata de nederito, que é esse itemzinho aqui, ó. Só que o buraco é mais embaixo, porque para você fazer nederito, você vai necessitar aqui, ó. De ouro, tá? De barras de ouro. Então, para fazer uma barra de nederito, você vai precisar de quatro sucatas e quatro barras de ouro. A nossa sorte é que ali em cima ó, a gente tem um novo minério aqui dessa atualização que é esse minério de ouro do Nether, né? Então, a gente pode conseguir. Ouro também dessa forma, além do modo normal, que é fazer farm ou conseguir é, minerando no mundo normal. Aqui ó, conseguimos uma picareta, então vamos pegar aquele minério de ouro ali rapidamente, maravilha! Conseguimos aqui. Agora a gente vai pegar aqui ó, a sucata de nederito, e aí sim a gente consegue fazer uma barra de nederito. Pode ficar tranquilo que não é da mesma forma que você faz uma espada ou que você faz um capacete que você vai fazer aí um capacete ou uma espada de nederito, tá? Você precisa de ter o item de diamante e em uma engrenagem esse, esse bloco aqui que antes não tinha nenhum uso. Você vai colocar o seu item de diamante, a sua barra de nederito e agora aqui ó você junta os dois e faz esse novo item. No caso a picareta de nederito, né? Com ela você vai conseguir aqui ó, além de ter mais velocidade, isso aqui é sem encantamento nenhum. Você vai ter uma picareta que dura muito mais tempo e vai ficar muito mais forte aqui no Minecraft. Maravilha, Deu! E como é que eu faço para conseguir, cara? Que eu vim nesse vídeo aqui só para saber como que eu faço para conseguir Netherito rápido. Então, vamos lá que eu vou mostrar um breve estudo aqui para vocês. Antes de mostrar pra vocês o processo passo a passo, eu quero explicar o porquê a gente vai fazer da forma como eu vou falar pra vocês, tá? Um YouTube chamado Silent Whisperer, que é uma das referências. E antes de mostrar pra vocês passo a passo como você pode conseguir netherito rápido e fácil no Minecraft Bedrock Edition, lembrando que esse tutorial aqui é pra Bedrock, porque a formação, a geração de detritos ancestrais no Minecraft Bedrock é diferente da do Java, ok? Então, isso aqui é para Bedrock, ou seja, Xbox, PS4, é... Nintendo Switch, Windows 10 e o PE que é o iOS e o Android. O youtuber chamado Talent Whisper, uma das maiores referências no Minecraft Bedrock, fez um estudo e eu pude constatar a mesma coisa aqui. Ó. Eu vim aqui para baixo e eu retirei todos os Nether Hack aqui com comando para a gente ver em quais camadas a gente acharia aqui o detritos ancestrais e de acordo com o estudo que a gente fez a maioria dos detritos ancestrais eles estão entre a camada 8 que é essa camada aqui embaixo tá e a camada 17 alguns você tem aqui ó na camada 21 outros você tem é, na camada 7 que tá aqui embaixo só que é, a forma mais eficiente possível é justamente explodir os blocos na camada 13, porque assim você quebra três blocos para cima e três blocos para baixo. E dessa forma, você vai conseguir observar aí é, se tiver um item aqui embaixo, um... É detrito ancestral aqui embaixo e um detrito ancestral aqui em cima então é a melhor forma para você poder encontrá-los ok maravilha agora sim vamos voltar lá pro nosso survival para eu mostrar para vocês o passo a passo e para ir no nether eu recomendo muito que você tenha algum item de ouro no seu inventário isso para os porcolinos não encherem mais é, a sua paciência já que se você tiver algum item de ouro que eles não vão te bater agora se você não tiver eles vão tentar ficar te matando Além disso você pode usar aqui ó um peitoral os outros itens de diamante é claro, com encantamentos né de inquebrável aqui ó a gente tem uma picareta com inquebrável 3 e eficiência 5 para ajudar a gente a quebrar os blocos uma pá porque a gente tem que, infelizmente, lidar com muito cascalho. Se você tiver recurso, você pode fazer uma âncora de renascimento, que vai ser muito útil, tá? Eu recomendo levar um pack de bloco qualquer. Se você fizer a âncora, lembra também de levar quatro é, pedras luminosas. E aqui é o seguinte, você pode escolher se você quer fazer camas, que você pode explodir os blocos com as camas, ou com dinamite. Tem um ghast aqui que eu acho que ele vai jogar bola de ghast na gente daqui a pouco, então a gente tem que tomar cuidado. Eu recomendo mais usar a cama porque eu acho mais barato e mais fácil de conseguir os itens, mas se você tiver uma farm de creeper e tiver muita areia aí, você também pode usar a dinamite. Tá? O que é, não é meu caso, mas esse tutorial agora você pode fazer das duas formas. Então eu vou jogar essa dinamite fora ali, que a gente não vai utilizar. E agora a gente vai fazer o seguinte: ó, a gente vai vir aqui na Terra e a gente vai começar a cavar para baixo. Aqui você tem que tomar bastante cuidado, porque você pode encontrar tanto esse bloquinho aqui que a gente acabou de encontrar, quanto lava, né? Que é uma coisa que. Bom, no nether a gente ver muito. Então, você pode ir quebrando aqui até chegar na camada 13. E não, não tem nada a ver com o Vinícius 13, tá? Depois que você chegar na camada 13, você pode abrir um pouquinho aqui para fazer a sua pequena base e como eu falei aqui, ó, olha quem já tá aqui na nossa frente. Bom, vamos fechar aqui. Vamos abrir um pouquinho mais para ficar aqui, ó, mais fácil da gente definir a nossa base, ok? Aqui a gente vai colocar a âncora e vamos ativar essa âncora. Caso a gente morra, a gente já spawna aqui pertinho. Lembrando que essa âncora só funciona no nether, tá? Se você ainda não sabe o que é isso, é uma âncora de renascimento. Você pode encher com a pedra luminosa e caso você morrer aqui, ó, no nether, você vai spawnar exatamente aqui. É claro que não vai manter os seus itens do inventário. Agora você vai fazer o seguinte: ó, você vai contar 8 blocos para frente. Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. E aqui você vai ó, cavar o máximo que você consegue. Ó. Agora você vai pegar a sua cama. Aqui vai colocar a sua cama ali e. Por incrível que pareça ou não, você deve estar tá pensando assim, ô oh, tio, mas quando eu explodir, isso aqui vai me dar dano, cara. E eu vou morrer. Bom, olha só a quantidade de dano que isso gera. Praticamente nenhum. Arrancou só um coração de vida. E olha só, na primeira vez a gente conseguiu achar que já o oh, detrito ancestral. Então vamos quebrar ele aqui. Maravilha. E já estamos com o nosso primeiro aqui. Agora a gente pode continuar fazendo isso do outro lado. E se você quiser, você pode tomar um pouco mais de cuidado também, ó, e ir o mais longe possível. Opa, beleza, né? Aqui, ó, consegui achar mais um e agora é só fazer isso até você conseguir o seu set completo e também, é claro, você pode fazer um grande bicon de netherito que eu tenho certeza que você vai ser uma das únicas pessoas que vai ter isso. Outra coisa que é muito legal sobre os itens de Netherito é que eles são resistentes a fogo e lava. Então, mesmo quando você morrer na lava, esses itens vão ficar boiando, tá? Não se esqueça também aqui, eu esqueci, ó, de ter uma bancada de trabalho, é claro, para você poder fazer mais camas, OK? Tá, vamos só fazer um pequeno teste aqui e vamos quebrar mais um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Ah, e olha só aqui, já conseguimos mais <laughs> detritos ancestrais, cara. Esse aqui tá muito, muito, muito bom. Vamos quebrar aqui pra frente, vamos colocar uma caminha, a gente pode arredar o máximo possível aqui. E explodimos e será que nós vamos encontrar? Infelizmente, não encontramos mais mas já foi muita sorte a gente conseguir aquele logo de cara né Olha só conseguimos mais um que estava aqui do nosso lado então realmente galera, não tá muito difícil se você seguir esse método é claro que ele funciona com a TNT também tá se você seguir esse método com certeza você vai conseguir vários muito rápido, e explodimos ali, ah lá, conseguimos mais um. Realmente esse método é muito bom, muito simples e muito rápido para você conseguir aí, ó, muitos e muitos Netherites logo de cara e sair na frente, né? Sair na frente dos seus amigos, mandar foto pra galera e falar assim, ó, já tô full set de Nederito já tem tudo e agora eu tô correndo atrás do meu bico. E você, se ele tiver visto esse vídeo aqui, também provavelmente ele vai estar tá no mesmo patamar. Aí ah, vocês podem ficar tranquilos, tá? Os detritos ancestrais, eles são completamente à prova de explosões. Então a gente não vai explodi-los, aqui ó, a gente acabou de fazer uma explosão aqui, vamos contar então um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito blocos e vamos colocar mais aqui e verificar ó, se a gente vai conseguir mais detritos ancestrais. Uma outra coisa importante é o seguinte, essa lava que vem do teto, eu recomendo muito que você a preencha, porque essas lavas podem estar tá ajudando a esconder, tá? Detritos ancestrais debaixo dela. Então, eu recomendo muito que vocês vão lá em cima. Infelizmente, às vezes você vai quebrar é, mares de lava, né? Aqui ó. Tem uma lavinha chata aqui ó. Que a gente vai retirar. E olha só, conseguimos mais um aqui. E outra coisa que você tem que lembrar é o seguinte, às vezes você vai explodir e tem esse bloco aqui, ó, que inclusive é um bloco novo do Minecraft 1.16. Eu recomendo muito que você venha aqui, e quebre esse bloco, porque pode ser que ele esteja escondendo algum detrito ancestral aqui embaixo, tá? A outra dica que eu tenho para você é o seguinte, quando você começar a fazer isso da forma como eu tô fazendo aqui, você vai ver que vai ficar tudo destruído, mas infelizmente não tem o que fazer, né? Aí você pode fazer longe da sua base. E é o Nether, né, gente? A gente não vou, não, a gente não vai ficar tão preocupado assim é, se o Nether ficar destruído, principalmente nessa camada aqui que a gente tá. Mas além disso, uma coisa que eu indico muito para vocês para aí, vamos retirar aqui, ah, aqui, ó, esse tipo de lava que eu tava falando antes, ó, retirar ela rapidamente. Uma coisa que eu indico muito para vocês é o seguinte, eu fiz um grande corredor aqui, né? Aqui, ó. Esse corredor aqui que eu eu explodi para lá e para cá, né? E quando a gente olha aqui de dentro, ó, a gente vê uma grande explosão em cadeia, né? Acho que aqui vai dar para ver melhor. Beleza. Agora é o seguinte, para você otimizar isso ainda mais, você vai contar a partir desse corredor que você fez aqui, você vai fazer outro corredor em paralelo. Tá contando 16 blocos. Então, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16. E a partir daqui, ó, você vai contar, você vai fazer um outro corredor. Para que isso? Para você ter vários e vários corredores um do lado do outro. E você consiga otimizar aí a sua busca por nederito, tá? Então aqui a gente abre mais oito e continua na, a nossa missão aí de conseguir é, mais nederitos, colocando mais camas e explodindo o nether inteiro aqui, ó. Aqui, ó, eu acabei de retirar a lava e olha só o que eu encontrei aqui embaixo dela. Então, realmente, aquela dica que eu. Falei para vocês, ela é muito importante. É importante ressaltar que esse layout aqui também foi indicado pelo próprio Silent e eu fiz os testes e realmente funciona. Esse aqui, ó, esse de dois blocos aqui é o corredor central, ok? Nesse corredor central aqui, a gente vai contar aqui, ó, 16 blocos. Entre cada linha e nessas linhas é que a gente vai fazer aquele processo que eu indiquei para vocês de contar oito blocos e colocar uma cama em cada lado, certo? No final das contas, essa explosão aqui, ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis, cinco blocos ao todo, desculpa, vai ser destruída pela própria cama, né? Vai sobrar apenas um bloco aqui no centro, que se for o ancião, a gente vai ficar sabendo, né? Então realmente esse layout aqui, ele é muito funcional, e se você quiser, você pode estender isso até o fim, você pode também criar longas e longas e longas linhas aqui para você explodir ou sua cama ou a sua TNT. Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado aqui das dicas para conseguir o netherito rápido no Minecraft Bedrock Edition. Deixe aqui nos comentários o que você está animado sobre a 1.16, essa atualização que é uma das maiores de todos os tempos. Então é isso. Muito obrigado. Com certeza vai ter muito mais vídeos aqui legais sobre o Minecraft 1.16 focados no Bedrock. Então você também é muito bem-vindo. Chega mais. Muito obrigado, um grande abraço, senhoras e senhores, e fui!